you feeling tonight? Medicine. Hmm? Better or worse? Worse. Not up here. Worse? Warm. Warm. That's good. Warm is a good thing. But the soreness, is it going away or is it getting worse? Mas, mas a sensação de estar em dorido está a ir embora ou está a ficar pior? Worse. What can I say? Well, it's not easy, is it? But it gets fascinating if you keep it up. Can I share with you, like, my back now is lightening up, so the healing is there already, so it's almost gone. It's only the beginning of the healing that you learn as you go through this time training. It's fascinating to see how you heal yourself. Okay. For example, Francis is not here, but as you practice more and more, and you keep it up, you know, you will feel, for example, that there's a peace and a serenity in your mind when you get past the peak of the pain. It feels very serene, very peaceful, the way that you cannot feel normal. Dexter está a dizer que não é fácil, mas é fascinante. Diz que, por exemplo, no caso das costas dele, já estão muito mais aliviadas. E que, através do processo, que se conseguirem passar a barreira da dor, vão sentir uma calma e uma tranquilidade que não é nada comum. So, the when you reach the pain, the discomfort reaches the extreme, it will decrease and we will clear up. We will clear up your illness. And not only that, you will feel so peaceful. That's what got me addicted to meditation when I first started. I could not feel that serene ever before. Então, quando a dor atinge o seu extremo, vai começar a descer. Com um processo de cura. E vão sentir uma paz, uma tranquilidade que não, normalmente não se sente. E isso foi o que fez com que o ficasse viciado na meditação, que era algo que ele normalmente não encontrava. So in Buddhism it's called peace and bliss. Anle, Chinese Anle. No budismo é chamado de paz e. You feel very blissful, you feel very good inside, and you feel at peace with yourself and with the world. Então, sentem-se muito bem, sentem-se, por dentro, sentem-se muito pacificados e sentem-se bem com vocês mesmos e com o mundo. And back then I was really, because if I were able to sustain, endure the pain for, let's say, 5-10 hours, then the peace and bliss would last for 24-48 hours. And to me, it's really the return on the investment. Então, naquela altura, o mestre estava a dizer que era ganancioso, porque se ele era capaz de se suportar durante 5 ou 10 horas, a sensação de paz e de serenidade, de júbilo, durava 24 a 48 horas, então era um bom retorno do investimento. So for example, right now my back is still a little bit sore, but the peace and bliss is there already. You feel very, very happy inside. Por exemplo, neste momento as costas ainda estão um bocado doloridas, mas a sensação de paz e júbilo já lá está, então sente-se muito bem por dentro. And then you reach a little bit higher level when in your self-healing process you reach a state like Francis is experiencing. We call it the crazy dancing chan cultivating. Então, atinge um nível mais elevado, como
que a Francis está a passar, que é a cultivadora maluca que dança. We've been hiding it from you for the last 2 days, but tomorrow we'll let her participate from us. Vamos esconder a Francis nos últimos 2 dias, mas amanhã vamos deixá-la participar. From the morning until the evening, so that you have plenty of chances to observe the ingenious dancing patterns that she comes up with. Então, vamos deixá-la participar de manhã até à tarde para podermos ver os padrões de dança engenhosos que ela inventa. And so tomorrow you may want to sit like facing so that you don't want to miss it. This is fascinating. I used to do that too. That's why most meditation teachers, when they see people doing this, hear people doing this, they stop. This is not a good thing. I was doing that for 3 years because no one gave me instructions. So I did it for 3 years and still stopped. Então, amanhã nós podemos todos virar para a Francis para observá-la, que é fascinante. Mas, na verdade, a maioria dos mestres e professores de meditação, quando veem o que acontece, mandam uma pessoa parar. E o mestre passou por algo muito semelhante durante 3 anos, porque não sabia o que tinha que fazer. And, yes. Does he come to everyone at that state, or is it just... Sometimes happen to some people. It happened to some people, and it's a very, very good thing. Not everyone will experience it. Unfortunately, I have not taught enough students to really know the whole picture. What I teach you is based on what I know personally and what I observe from teaching for 12 years. Então a Shana perguntou se acontece a todas as pessoas que chegam àquele determinado nível. E o mestre diz que não tem a certeza, mas que acontece a algumas pessoas. Porque ele pessoalmente ainda não ensinou pessoas suficientes durante estes 12 anos para ter a imagem completa. E quando você entra nesse estado, você vai experimentar, você vai começar a ver how ingenious your Buddha nature, your real self, really is when it needs to heal itself. It's just beautiful the way it does it. Então, quando vocês entrarem nesse estado, vão poder ver quão engenhosa é a vossa natureza do Buda, ou o vosso verdadeiro eu. Aquilo que o vosso verdadeiro eu faz para vos curar a vocês mesmos. And that's only the beginning of the that you can observe. And then you get a much higher level. You see how what really happens when you need to heal your serious illness through meditation. Isto é apenas o início. Quando vocês chegarem a níveis muito mais altos, vão poder ver o que realmente acontece quando precisam de se curar através da meditação. You no longer shake like that. You're shaking like that's kind of still low level. But you go to a state where actually it's like a battlefield. Your body becomes a battlefield and you fight. You're like a real battlefield where actually you fight many, many fronts. And see how your chi works. To unblock these things. So the chi actually is not like you think it's just like a plane push like that. Actually this is it's a helix. A twist like this, that's how it unlocks the chi blockages. Okay. It's fascinating. Quando vocês chegarem a esse nível, já não vão abanar tanto. E vão poder ver como é que o vosso chi vai funcionar internamente para desbloquear os bloqueios que existem.
Então não é uma linha direta, mas é que funciona como uma hélice que serve para desbloquear esses bloqueios. That's one way to heal yourself through the qi, concept of qi, the through meditation. You observe all these things yourself. É uma forma de nós nos curarmos a nós mesmos, através do conceito do qi e através da meditação. Nós observamos estas coisas já acontecer. Because at every single time you improve to the next level, porque todos, sempre que nós passamos ao nível seguinte, you first need to heal yourself physically and mentally first. Aquilo que temos que fazer em primeiro lugar é curarmos fisicamente e mentalmente. Okay. That's necessary for you to move on. É necessário para nós podermos seguir em frente. So, for example, in our scriptures, on the way that our Chan scriptures, they explain that, let's say, from zero samadhi to first dhyana, the lifespan increases. You live a lot longer, meaning that the gods and goddesses in the form realm, that is mean the realm where you have the samadhi realms, where you have from 1 to 4 dhyanas, each realm the lifespan increases, the celestial beings up there increases. Okay, it's due to the fact that the body is healthier than ours. Portanto, na terminologia budista, cada nível de dhyana corresponde a um nível onde existem seres celestiais. E sempre que há uma subida de nível, esses seres vivem mais tempo. E isso deve-se ao facto de eles estarem num nível superior. Alright, any questions? The state Francis has, is it only a certain level of samadhi, or it happens to different levels of samadhi? No, it happens in different levels. Portanto, a Shana pergunta se o estado pelo qual a Francis passa, se acontece só num determinado nível de samadhi, ou acontece em vários níveis. O mestre diz que acontece em vários níveis. Alright. Any questions? Any other questions? Alguém tem alguma pergunta? Tenho uma pergunta. Eu hoje fui no meu primeiro dia de meditação. Quando estava a meditar, houve uma certa altura que eu vi tudo azul e coisas cintilantes. Eu gostava de saber. É isso. Ok. The lady is saying that this was her first meditation day. Mm-hmm. And while she was meditating, she saw everything was blue and some scintillating, shining things. Mm-hmm. She wants to know what is that. What she saw is what is called a meditation state. Okay. When you meditate, begin to see, become aware of different things. And all those are just meditation states. And the answer is, don't be attached to it. Just observe and let go. It's no big deal. Portanto, o mestre disse que a senhora viu é aquilo que se designa por um estado de meditação. É um estado que acontece. Então, tudo o que nós devemos fazer quando isso acontece é observar e não ficarmos apegados a isso. Não é nada de especial. Okay, very important. Please remember that. Do not be attached. It's normal. It's very commonplace. It happens to many people. It happens in many different ways. Don't be attached to it. É muito importante. Nós não devemos ficar apegados a isso. Isso acontece a muita gente de formas muito diferentes. I remember one of my early disciples when I first started teaching
chant meditation to her. She likes to smoke marijuana. O mestre recorda-se das suas primeiras discípulas quando ele começou a ensinar, ele tinha, que ela gostava de fumar marijuana. And you know, she only came to us and within to learn meditation. And within like 2 or 3 weeks, she went from second dhyana to fourth dhyana. Ela apenas foi ter com o mestre apenas para aprender meditação. No espaço de mais ou menos 2 a 3 semanas, ela passou do segundo dhyana ao quarto dhyana. So I thought maybe the marijuana help her get the second dhyana really quickly. Então, o mestre pensou que talvez a marijuana tivesse ajudado a chegar ao segundo dhyana muito rapidamente. And then something happened, it probably also helped her get to the fourth very quickly too, because it's so fast, it's too fast for most people. Então aconteceu alguma coisa para ela ter chegado ao quarto dhyana, porque para a maioria das pessoas é demasiado rápido. And she started describing to me the vision of her, what she had, of our something called Western Bliss Pure Land, which is a world that's about 10 billion galaxies away. E ela começou a descrever ao mestre aquilo que no budismo se chama Terra Pura de Júlio do Oeste, que fica a cerca de 10 bilhões de galáxias daqui. So she described, you know, these beautiful trees and flowers and music and these beautiful sceneries. And I was so impressed, and my advice to her was, então ela descreveu estas árvores maravilhosas, música maravilhosa, e o mestre estava tão emocionado que o conselho para ela foi: don't be attached to what you saw. Não fiques apegada àquilo que viste. And go easy on the weed. So me too, when I first started, I also saw things like that in my eyes, and it's common to a lot of people. Some people see themselves, they like a out-of-the-body experience. You should be aware of it, because they'll come to you and they tell you, yeah, I meditate, all of a sudden I see myself floating up and looking at myself. Okay, it's called out-of-body experience. Very, very common. It's no big deal. É muito comum, também o mestre também teve várias experiências. Há muitas pessoas que experienciam aquilo que se chama por a transposição da pessoa fora do corpo. Sim, as pessoas veem-se fora do seu próprio corpo. Pronto. Então é muito comum. It happens and it will go away. It doesn't matter. É algo que acontece e depois desaparece, não importa por nada. All of them. Okay. Todos os estados. Todos. I lost touch with my disciple because after that she never came back again. So I never could experiment further with this. Então o mestre perdeu o contacto com a discípula porque depois desse conselho ela nunca mais apareceu. E ele não pode continuar a experimentar com ela. Any other questions? Mais perguntas? Ok, yes ma'am. Just meditate. You're doing fine. Don't worry about it. It's sharing what we know. We don't know everything. As we share, we learn. All right. Anything else? Any other questions? Just remember, this session is a question and answers. If there's no questions, then there's no answers. Esta sessão é perguntas e respostas. Se não houver perguntas, não há resposta. Go back to meditation. Say health is a requisite
for being good enough to go to the next level? It happens naturally, because the next level requires a healthier body and a healthier mind. So you need to clear that before you can leave. We're all natural. It's nothing to worry about. You just follow follow the instructions, execute, it happens naturally. No need to be greedy, no need to worry about it. I just described to you that what happens naturally and most teachers don't know. Abel perguntou se um dos requisitos para passarmos ao nível seguinte é nós sermos saudáveis. E o mestre diz que é algo que acontece naturalmente, mas não temos que nos preocupar. Com a prática, isso irá acontecer. E ele disse também que ele acabou de descrever algo que a maioria dos instrutores de meditação não sabe. Ok? Anything else? Mais alguma coisa? Yes. I would like to know which level am I? What level you are? Yes. Have you meditated before? Yes. Yes? What did you do for meditation? What did you learn? I've learned a bit from Sri Shinoy, from Brahma Kumaris, from Osho, from Sadhguru. So these are the teacher names or the methods? Schools. Osho is the personal name. No, Sri Shinoy is Indian, Brahma Kumaris is a school, and Sadhguru is Indian too. Another school in California which is called the Lucid Sky. The Lucid Sky. Lucy in the Sky? Yeah. LSD? Lucy in the Sky of Diamonds. Lucy in the Sky. That's what the Harvard psychologists used to do. They used to take hallucinogens or LSD to study the mind. And so they all used to get high. All of them. This is in 1920s and 60s, I think. And word got around and everyone wanted to learn psychology. O Luís perguntou em que nível é que está. O mestre perguntou, por sua vez, que tipo de meditação é que ele praticou. Ele escreveu as escolas para onde passou. E depois falar da LSD. O mestre estava a dizer que os psicólogos da Harvard dos anos 60 usavam muitos alucinogénios para estudarem como é que funciona a mente e que ficavam todos com essa moda. So how long have you, why do you switch to so many schools? Sorry? Why do you switch to so many schools? Porque é que soltaste entre tantas escolas? It's not a matter of that, but I'm still trying to fix them all in myself. Podes responder em português? Em português também. Eu não ouvi bem. Estava a dizer que não foi propriamente de estar a mudar, foi estar a fazer uma coisa aqui, outra coisa ali. He was saying it wasn't about changing, it was about doing a little bit here, a little bit there. Mm-hmm. I'm curious because I was curious I'm trying to understand his rationale for what makes him decide that's enough here and then to move on, or what did he learn from this school versus the next school versus the next school? I'm curious about that. If he doesn't mind telling me, I'd like to learn. O mestre, se não a dizer, estava curioso e gostava de saber qual é que foi o raciocínio para fazer com que saísse de uma escola para a outra, o que é que aprendeste aqui, o que é que aprendeste ali. Então ele estava curioso.
No, sir. Sorry? No, sir. I don't know. Foi o fluxo normal das coisas, das escolas em si e... pronto. So it was the normal flow of things. Ignorance. And of his own ignorance. And how long has been has so what does he think of meditation? What is meditation to him? O que é que tu pensas da meditação? O que é a meditação para ti? Ultimamente a definição que eu tenho de meditação é quando estamos saudáveis não precisamos dele. He says lately the definition he has of meditation is that when we are healthy we don't need it. And happy. His meditation experience, how long has he meditated, how often, or what has he done in terms of meditation that he feels worthwhile, feels proud of? Então, o mestre pergunta da tua experiência de meditação, quanto tempo e o que fizeste e o que é que podes ter feito que te possas sentir orgulhoso. É menos do que o contrário. Como? Menos do que o contrário. Não compreendi. Alguém pode dar? Less than the contrary. O que é que sentes orgulhoso naquilo que aprendeste? O que é que foi a melhor coisa que tu aprendeste? Dentro destas escolas todas, destes ensinamentos, qual foi o teu melhor ensinamento? Podes dizer uma conquista tua? Ajudar os outros. Ok. Helping others. How? Como? Quando descobri a mim próprio que só há espiritualidade quando na mesma sequência de envolvência. Na envolvência de sequência. Podes repetir outra vez, desculpa. Quando tu te descobres a ti próprio. Tu. Como? Podes repetir? Sim, então. Acho que tu e depois os outros todos. E a espiritualidade é uma coisa que acontece com todos. Não? Como? Portanto, quando. Ela só existe quando. Isto é uma noção, não é? Quando, por exemplo, agora estou-te a explicar isto. Só vou descansar, só vou sentir a espiritualidade, em termos metafóricos, quando houver uma coisa que tu também tens a receber, né? Uma partida. Não é eu ficar, não é só minha, não é? Tentar. Aí ela existe, em mim. Mas de outra forma não existe. Sure, I got. I can translate the answer and right. Maintain the original meaning, but he's talking about spirituality and how it is a thing that is related to sharing, that exists between the you and the other person. Is that correct? Yes. Accurate? Yes. Okay. Se quiseres, podes responder em inglês, não tem problema. Se for melhor para transmitir a tua. I'm curious. That's why I ask all these questions. For one simple question you asked me, I asked you like 20 questions back. Because I'm curious about you, when you ask those questions. The fact is that you have a little bit of concentration power, but I feel that it's not enough to really help people. It's too low to be able to help people effectively. And number two is that with this kind of concentration power, you are probably learning the wrong things and doing the wrong things. That's why you are not emitting light. If at that level you should be emitting light, and yet you're not emitting light. That means that your understanding is troublesome, is misguided.
Okay, I'm very blunt. I'm sorry if I offend you. But you ask me a question, I answer directly. You want to know? My answer is very low, and yet, your understanding is confused. It's confused, and that's why your stress, your prize, your intellectual understanding, your beliefs, instead of factual things. Was too much. Too complicated. That's why, because what he talked about is confusing, and because he picked up the wrong concepts. Because what happens through the externalist teachers is that they really don't understand yet. They get up there and begin to see things, like this lady sees images. Same thing, these externalist teachers, they see these things. Maybe they see chakras, whatever. That's only a very minute picture of what's happening. So that I talk, for example, externalists see it as chakras, okay? And that's nonsense, because they don't see the whole picture yet, and yet they think it's the whole thing. Just like you go up to floor number 30, and you see the world. You say, wow, I see so much higher than a lot of people. They're underneath me. But you don't realize that you go much higher, you see much, much more, much clearer, much many more things. That's the analogy. So what happens to the externalist teachers is that as they go through samadhi 5, 6, 7, 8, okay, they are beginning to see things. They have spiritual, they can see things, they perceive things, they can see a lot of things I don't care to share with you. But that's only a small picture, like you only see the world through this window right there. You cannot see what's behind that wall. Okay? That's why that what they relate to you is not the real, is not the total picture yet. That's why it's confusing. Okay. Então, o mestre diz que os instrutores, os externalistas, eles veem algo, veem por exemplo os chakras, veem alguma coisa, mas não têm a imagem completa. Ele dá a analogia de como se fosse um prédio, eles vão até ao 30º piso e veem, o mundo é tão grande. Mas na verdade eles não conseguem ter a ideia completa. É por isso que eles estão confusos. E voltando para a resposta à pergunta, o mestre diz que ele tem algum poder de concentração, mas que o nível ainda é demasiado baixo para poder ajudar as outras pessoas. O mestre sente que ele está a dar respostas confusas, devido talvez àquilo que ele aprendeu nessas outras escolas. For example, let me give you some facts and see if that makes sense to you. You speak about those teachers and their students talk about helping others, right? They pride on them. They do this to help others. Por exemplo, o mestre vai dar alguns fatos. Os discípulos desses professores falam muito em ajudar os outros. Never mind that they don't understand everything yet. It's okay. But the good intention of helping others is a good thing. Yes, it should be encouraged. Portanto, não nos vamos importar com o facto de eles não compreenderem muito bem, mas o facto de eles tentarem ajudar os outros é uma coisa boa, é uma coisa que deve ser encorajada. But in Buddhism, in my world, we really are not allowed to help others at lower levels. Mas no my lineage, we know our teacher forbids us helping others. No mestre está, na linhagem do mestre, as pessoas do nível mais baixo não são permitidas, não é permitido que elas ajudem as outras pessoas. For example, you know, tonight we'll be reciting two mantras later on. Okay. Por exemplo, hoje, mais tarde, vamos recitar dois mantras. And these mantras, if you have the strength, you can harm the yin beings.
Por exemplo, se tiverem a força, estes mantras podem fazer mal aos seres yin. Have you seen what is it, mili, milibit, what is that, a series of futuristic, I forgot the names already, Nina, milibit, whatever? There you go, yeah, she's my kind of girl. Remember the series where she actually, I think she... Fifth sense. Yeah. Mm-hmm. Yeah, six heads, and even more series where actually she's like in the post-nuclear world where there's only a company, a corporation, big corporation that controls everything, owns everything, right? Remember the series? Resident Evil. Yes, anyone? Mm-hmm. You guys are so boring. My God, I'm a monk, I know more about that than you. Há uma série com uma atriz chamada Mila Jovovich, chamada Resident Evil, onde ela vive no mundo pós-apocalíptico. What do you do for fun here? So it's fascinating because I remember that scene where she was in this tunnel and they have a laser like this. Anyone remember this scene? Yes. Where they go through and they cut you? See, you do watch movies. It's fascinating because when you go to the chamber, they turn on the laser and they go through you. It's just like, you know, it's just like this, and your body falls apart into these slices with laser. Okay. Então há uma cena no filme onde ela entra num túnel e há uns lasers com este formato que passam pelo túnel e as pessoas são desfeitas como se estivessem. In our mantra, we have something like that too. You cannot. Então, nos mantras de unhas do mestre também há esse tipo de técnicas que os cortam as fatias. I think they stole it from us. But you see, the point here is that there's so many things, there's so many powerful things you can do to help others. Let's say you have a ghost that's bothering someone, and you say, "Let's kill," and you kill the ghost, right? Então, o mestre espera que há muita coisa que se pode fazer. Vamos supor que alguém tem um fantasma que está a incomodar, né? E vocês dizem, ok, vamos matar o fantasma e cortá-lo às fatias. At low levels in my lineage, we're not allowed to do that. Na linhagem do mestre, nos níveis mais baixos, eles não é permitido que eles façam isso. Because we really have no wisdom yet. Are we helping her? Are we? Or are we? How can you help someone hurt someone else? Isso significa que não há sabedoria verdadeira. Como é que se pode ajudar alguém e fazer mal a outro ser? Okay. So we're not allowed to harm others. That's a rule. Okay. We're not allowed to help others because we don't have wisdom yet to really know how to help. Então a regra é que nós não somos permitidos a ajudar os outros porque ainda não temos sabedoria verdadeira para saber verdadeiramente como ajudar. And you knew, so you don't know, you knew here, you don't understand until from 0 to 8 samadhi, you still have an ego. Então, do nível 0 ao 8º samadhi, nós ainda temos um ego. Ok? Most of you, your level is much lower than 8. Okay. No two ways about it. Okay? And being at the level of 8, you still have an ego. You still have a self. Então, a maioria de nós, o nosso nível é muito mais baixo do que o 8º samadhi. All your teachers out there, non-Buddhist teachers out there, are maximum 8. That's it. No higher. That's not possible for them. They don't know how to get higher. Então, a maioria dos vossos instrutores, que não são budistas, só podem ir até ao 8º samadhi. Eles não sabem como ir mais além desse nível. And the problem with someone who still has an ego is that when this person helps me, is he really helping me or is he really helping himself? E o problema de uma pessoa que ainda tem o ego é o seguinte: quando essa pessoa me está a ajudar,
Será que ele está verdadeiramente a ajudar ou está a ajudar-se a si próprio? The answer for me most of the time is 99.9% of the time when you used to have an ego, you're acting upon your ego first. Então, a resposta que o mestre dá é que 99.9% das vezes, para quem tem um ego, tipicamente estamos a atuar através do ego, em primeiro lugar. That's why in our world we're not allowed to help people until we are ready to help people. Por isso é que no mestre eles não são permitidos, não é permitido que eles ajudem as pessoas até que estejam verdadeiramente prontos a ajudar as pessoas. Okay, and usually it's our teachers who says, now you can help. E tipicamente são os nossos mestres que nos dizem, ok, agora podes ajudar. Only a lower student would decide to help others on their own. My teacher has many of those students. They go out and help people, claim to help people, and make fame and make money for themselves because they have too many skills. But it's they're doing it before they're allowed to. Apenas os discípulos do nível mais baixo é que fazem isso. O mestre do mestre tem alguns discípulos assim, que eles andam por aí, ajudam as pessoas e fazem dinheiro. Mas? And so when I teach my students, I tell them, don't help people yet. Okay, you know that. Because you can't even help yourself. How can you really help people? You cannot heal yourself. How can you heal people? You cannot fix your own problem. How can you help you fix their own problem? That's not possible. Então, quando o mestre ensina aos seus discípulos, ele diz, tu não és capaz de ajudar as pessoas. Se tu não és sequer capaz de ajudar a ti mesmo, de resolver os teus problemas, como é que irás poder ajudar outras pessoas? And finally, the reason that we don't encourage people to help, but themselves, is that when you help others, your ego becomes bigger. When you still have an ego, you help others, it becomes bigger. Finalmente, outro motivo pelo qual nós não permitimos que os discípulos ajudem outras pessoas é que enquanto tivermos um ego, se ajudarmos alguém, o nosso ego vai crescer. Alright. So, finally, my answer to you directly, yes, you have a little bit of samadhi power, but not enough to help yourself, nor help others. E, finalmente, a resposta do mestre é sim, tu tens um pouco de poder de samadhi, mas não é o suficiente para ajudar os outros. For example, if you dare go into a cemetery and stay the night, which I don't recommend. Por exemplo, se atreverem a ir ao cemitério e passarem lá à noite, que é algo que o mestre não recomenda, you cannot defend yourself against the ghosts and the demons that will come and possess you. Não serão capazes de se defenderem contra os fantasmas e os demónios que lá estão. Eles irão aparecer e irão possuí-los. You don't believe me? Give it a try. Não acredito no mestre, pode experimentar. Serious. It's even monks who are scared of the fucker. Até os próprios there at night, unless we have help. Até os próprios monges têm medo deles. Eles não se atrevem a ir aos cemitérios à noite, a não ser que tenham ajuda. One more thing you just learned tonight. Stay away from cemeteries, please. Okay. So the last lecture was first give and then practice morality and then practice chan in that order. Yes. And then you emphasize to help others first. Not just necessarily in order, but you see that, for example, if there's a hierarchy, there is things you can do. Okay, in series, for example, you need to first give before you are able to live a life as a good person. If you don't give, it's very hard to be a good person. You will notice that. And once you're a good person, then you can easily enter samadhi when you practice meditation. That's what most people don't understand.
So for example, if you practice meditation, practice these things without giving, without learning about what's good or bad, your results will be confused and will bring you more trouble than it's worth. You have problems when you practice the real things. Okay. Because they don't let go, these beings. They are doing this, they're teaching you, they're helping you in order to expand the retinas, not to help you. Okay, so when you try to switch it out, they don't like it. It happened to my disciple, and they came and taught me. And it happens every single time. Especially when you're a good pupil, when you're good, you have potential, they cannot let go. You will not let go. So that's a lot more trouble than you think. So that's why in chant meditation, I'm amazed at how blessed you are, because usually at the first class level here, I don't reveal this much to you. Okay? And yet your question is so good that I'm telling you, again, if you want to practice meditation, okay, first have to have blessings by practicing giving. When you have blessings, you can be a good person. Okay? And because you are a good person, you're able to practice chan and blossom. No. That's the one. So for example, yes. Thank you. Então, o mestre diz que há uma ordem, há uma hierarquia na forma como nós devemos praticar. Então, primeiro devemos praticar o ato de dar, a generosidade. Depois, isso vai nos permitir que nós consigamos ser uma pessoa íntegra, com moral. Porque se não o fizermos, vai ser muito difícil nós sermos uma pessoa moral. E, finalmente, depois de nós obtemos bênçãos através dessas práticas, então praticamos então o chan. E o mestre está muito espantado, porque nós somos muito abençoados, porque tipicamente numa aula para iniciantes, o mestre não revela esta informação, tanta informação para os iniciantes. So conversely speaking, if you find yourself practicing meditation, you say, and you're not making progress. Por analogia, se vocês se encontrarem numa aula de praticarem meditação e se não estiverem a fazer progresso. And as I say, you say meditation is no big deal. Vocês dizem, esta meditação não é grande coisa. It's because you lack the other two supports. Isto é porque vocês não têm os outros dois suportes. You find out for yourself, right? As time progresses, you see that's what's going to happen. À medida que o tempo for passando, vocês irão descobrir por vocês mesmos. Yes, continue, please. So, you now say, a low level is better not to help, so maybe there are things that we can help, there are things we should avoid in terms of helping. Because practice of giving is involved in the mindset of helping other people. Practicing is helping. But when they talk about helping, they talk usually the externalists and practically when they help, they use their spiritual skills or whatever they have to help. And that's not a good thing to do. But when you practice, when you help by giving, it's a good thing. In general. Yeah. There's some kind of times where it's not a good idea to help. Então a Shana perguntou se quando nós damos algo, se estamos também a ajudar, se isso é bom ou não é bom. O mestre diz que neste caso, de uma forma geral, é bom, é uma coisa boa de se fazer, mas relativamente às outras práticas, eles usam as suas habilidades espirituais para ajudar e isso não é uma coisa boa de se fazer. Mas dar, de uma forma geral, é bom. So, for example, I have a class, a mentor class on Saturday night in California. And I noticed that
there's some people who come and practice, they can't really practice. They practice for a while, they can't stand, they walk away. Por exemplo, o mestre tem uma aula regular sábado à noite na Califórnia de prática de mantras. E algumas pessoas não conseguem praticar, elas ficam durante um pouco e depois vão-se embora. In particular, for example, there's a lady who would practice with rice if you recite the first two mantras. But when it comes to practicing hands and eyes, she couldn't take it. She had to walk away. Every single time. Em concreto, há uma senhora que ela pratica. Mais tudo é bom. Que pratica os dois primeiros mantras, mas que quando chega a altura de praticar, fazer outra prática chamada as mãos e os olhos, ela não consegue ficar e tem que ir embora. Because of those three things. In order to practice, you need to be a moral person and you have to practice healing. The reason you can't practice is because you're not moral and you're not healing. Por causa destas três coisas, quando vocês querem praticar, têm que ser pessoas morais e têm que dar. E se não conseguem praticar é porque têm estas duas coisas em falta. I see it all the time that it's kind of communicated to you, but I'm making you feel like I'm trying to get money out of you. Diz que isto é algo que é difícil de transmitir, de passar, sem dar a impressão de que está a tentar fazer com que vocês deem dinheiro com esta. Okay, does it help? Yes, sir. I have a question about greed and anger, which are... makes you not a moral person. Morality and giving will help with dealing with these things. Or must I have more tips? Então, a pergunta do Gabriel é acerca de ganância e da raiva. Se dar e ser uma pessoa moral se ajuda a lidar com estas duas coisas ou se há mais dicas? If you know that greed and anger is not good for you, then you have to rearrange your morality or it's a good thing. Então, se souberem que a ganância e a raiva não são coisas boas, então já estão no domínio da moralidade, o que é uma coisa boa. So if you want to fix those problems, you can do all three kinds of things. Meaning you can practice giving, you can practice morality, meaning you say, oh, greed is no good, anger is no good. Or you practice meditation, you free your mind, clear your mind from these issues. Então, para resolver, podem praticar as três coisas. Podem dar, podem praticar a moral e saber que a ganância não é boa, a raiva não é boa, ou então podem praticar a meditação e a meditação irá libertar a mente destas coisas. And it's usually not clear cut, because you cannot say you must give first, you must be moral next, you must be practicing meditation or tantras and so on. It doesn't work like that because usually it's a mixed bag. Sometimes you give already, sometimes you practice chan already in a prior lifetime and so on and so on. So it's fixing it is just depends on the situation, on the person. Então, não é algo que seja linear. Primeiro temos que praticar a moralidade, dar, depois temos que ser uma pessoa moral e por aí fora. É mais uma mistura, porque depende da pessoa em questão. But I noticed that if you practice chan, as you progress, you become less greedy, less angry, which is a big one. You know? O mestre reparou é que se praticarem o chan, tornam-se menos gananciosos e menos agressivos, o que é um requisito nesta prática. Because remember, chan is... The purpose of practicing chan is to help others ultimately. Develop the skills and the wisdom to help others. Lembre-se que, em última análise, o objetivo de praticar o chan é ajudar os outros, é desenvolvermos a perícia e a capacidade para podermos ajudar os outros. And that's why those who have
those types of attributes that would like to help others, that would like to help themselves and ultimately help others, will progress with time quicker. We go a lot further. E é por causa disso que aquelas pessoas que querem ajudar-se a si mesmas para depois ajudar os outros irão progredir normalmente muito mais depressa e vão muito mais longe. But we don't discriminate, by the way. We don't say that I like you, therefore I teach you more. I don't like you, therefore I teach you the wrong things. We don't do that. We teach the same thing to everyone. And because if you do it right, you progress. If you do it wrong, that's your problem. It's not how to do it. Então, nós não discriminamos. Não é o caso onde nós, se gostamos de uma pessoa, ensinamos as coisas boas, e se não gostamos de outra pessoa, ensinamos coisas erradas. Acontece que se fizerem a prática corretamente, então irão progredir. For example, the Buddha represents pure goodness. You, the pure goodness in all of us. Por exemplo, o Buda representa a bondade pura que existe em todos nós. So if you practice chan meditation to the extreme, you reach a level of pure goodness. There's no more greed, no more anger, no more ignorance, no more stupidity. Então, se praticarem o chan até ao extremo, chegam a um ponto de se tornarem bondade pura, já não há nenhuma raiva, não há nenhuma ganância e não há ignorância ou estupidez. But our world is not perfect, because there's such a being called the pure goodness, it's also a being that's pure evil. Mas o nosso mundo não é perfeito, e se existe um ser chamado pura bondade, também existe um ser chamado pura maldade. And in our world we call them demons. Demon kings in particular are very, very evil. Então, no mundo, mestre, no nosso mundo, eles são chamados de demónios ou demónios reis, são muito, muito maus. So when the Buddha sees a demon king who's trying to harm him, he doesn't kill the demon kings, he teaches the demon kings. Então, quando o Buda vê estes reis, estes demónios reis que estão a tentar fazer mal ao Buda, ele não mata esses seres, ele ensina esses seres. He taught many demon kings, and many of them are able to understand, and they follow the Buddha. Ele ensinou a muitos destes demónios reis demónios, e muitos deles foram capazes de compreender os ensinamentos. E então seguiram o Buda. And actually changed their ways. E na verdade mudaram a forma deles de ser. Yeah. Anyway, any other questions? Yes. English, So, regarding the schools of knowledge, we were talking about that earlier. When I start meditating, I have learned and I was interested in Taoism, and my question is if we should mix the knowledge that we get from the Chan meditation with the knowledge that we learn in Taoism, or should we keep things separately, or just keeping just the focus on one thing? It's a personal choice. Whatever works for you, you should keep it. Okay. Então, a pergunta é se, por exemplo, nós praticarmos o taoísmo, que é uma prática chinesa, e praticamos o shan, se devemos misturar ou podemos misturar as coisas, ou se devemos manter as coisas separadas. I get these types of questions a lot from our students. O mestre ouve muito deste tipo de perguntas e neste caso disse que é uma escolha pessoal. They asked me to compare the teachings of non-Buddhist teachers, or like the Hindus, like the yogis, like the Taoists, like the Tai Chi, like the Qigong and so on, compared to
Oh, sorry. Então, os discípulos do mestre fazem muitas vezes este tipo de perguntas e pedem ao mestre para o mestre comparar, por exemplo, entre os hindus, os do tai chi, os do yoga, os do qigong e por aí fora. And my answer is always to use what you find useful in your life, because part of their teachings is good for you. Part, some is not good for you. And if you practice meditation, eventually you will determine for yourself what's good for you, what's not good for you. Então a resposta é sempre a mesma, para usarmos aquilo que for útil para nós, porque parte daquilo que essas linhas ensinam é bom para nós e outra parte não é boa. Então, se nós praticarmos meditação, iremos aprender a distinguir o que é bom e o que não é. For example, I have a student who is practiced Tai Chi for 20 years. Por exemplo, o mestre teve um discípulo que praticou Tai Chi durante 20 anos. And then switched to Qigong for several years. Depois passou para o Qigong durante vários anos. And they liked her a lot. That's why they promoted her to instructors and so on. They had big plans for her. E essa escola gostava muito dessa rapariga e então tinham planos muito ambiciosos para ela e promoveram-na a instrutora. Because it's very impressive because these Qigong people, it's called medical Qigong, they can really help people. They can, for example, some people have kidney stones, they can practice, they can use the Qigong skills actually expel these kidney stones. Então é muito impressionante porque é Qigong medicinal. Por exemplo, se há pessoas que têm pedras nos rins, eles podem usar as suas habilidades para expelir essas pedras. So they have some real skills in terms of healing others. Então eles têm verdadeiramente alguma perícia em termos de curar os outros. She's been healing a lot of people too, so. Então também andavam a tratar de muita gente. Okay, so she came over to practice meditation because she felt she wanted to progress a lot quicker than her qigong. Então ela apareceu para praticar a meditação porque ela sentiu que queria progredir muito mais depressa do que com o treino de qigong. And I told her that I'm impressed with the medical qigong, meaning you can have the skills to help others. It's a good thing for society. So it's a good thing. Então o mestre disse-lhe que estava impressionado com as suas habilidades de qigong porque é uma coisa boa para a sociedade se formos capazes de ajudar os outros. But he practiced Chan meditation. She will someday, very soon, surpass the Grand Master. Thank you. See, it's back in tears. Então, o mestre disse que se ela praticasse meditação, um dia ela muito em breve iria ultrapassar o Grão Mestre. Within 2 years, she surpassed the Grand Master. E em 2 anos, ela ultrapassou o Grão-Mestre da escola dela. And so, she decided she chose to keep whatever in qigong was good for her, and whatever she learned from us is good for her. So it's no big deal to us. Então ela decidiu escolher praticar aquilo que era bom para ela no qigong e aquilo que era bom para ela na meditação, nada importante. So in Buddhism, in Chan, we teach you things and talk for you to make a decision to choose for yourself. We don't choose for you. Então no Chan nós ensinamos as coisas de forma a vocês escolherem por vocês próprios. Nós não escolhemos por vocês. All right. Any other questions? Mais alguma pergunta? I mean, following up on Shen, if by helping others our ego grows and we want to practice it, meditation to reduce our ego, how we do manage that
difficult balance. Balance between? Between helping, and by helping we may be improving, augmenting our ego, and when we practice meditation we are trying to reduce it. Right. Because that's the thing. The one thing that we advise you not to do is to help others. Initially, don't help others. It's not a good thing for you. It's just like I'm organized with children. Então, o David pergunta como é que nós podemos manter o equilíbrio entre usarmos os outros, que faz subir o ego, e praticarmos meditação onde nós queremos que o ego diminua. E o mestre diz que aí é que está. Inicialmente, quando vocês praticarem meditação, não devem ajudar os outros. Because for the simple reason that when you help others, you're causing a lot of problems for yourself. Apenas pela razão de que quando vocês estão a ajudar os outros, estão a causar muitos problemas para vocês mesmos. For example, the healers, they heal people. Especially some of my students like to learn healing skills. I used to like to learn healing skills too, until I understood I don't want to heal people anymore. So if you heal people, you are taking on their illness. Por exemplo, alguns dos discípulos do mestre gostam de ajudar e tratar as pessoas e desejam aprender habilidades para curar as pessoas. E o mestre inicialmente também pensava assim, mas assim que compreendeu, desistiu dessa ideia. Porque quando nós estamos a ajudar a tratar alguém, estamos a tomar parte da doença dessa pessoa. Por exemplo, you notice many doctors towards the end of lives are very, very sick. Por exemplo, já devem ter reparado que muitos médicos, quando chegam ao final da sua vida, são muito, muito doentes. I've seen many healers who came to me and tried to heal my students. O mestre já viu muitos terapeutas que foram ter com ele e tentaram tratar os discípulos do mestre. I asked them, these people who practice yoga, they practice Chinese type of thing where they actually take out your sickness spiritually and so on and throw it in on the floor in my library. Então o mestre perguntou a essas pessoas que praticam yoga ou praticam terapias chinesas onde eles pegam da pessoa e mandam ao chão da biblioteca do mestre. Can you imagine a 3-4 or something like that, all going like this and throwing out the ickiness from a patient and onto the floor of my library for 2.5 hours? It's not even a joke. It's not even a joke. Conseguem imaginar 3-4 pessoas a gesticularem e a tirarem a nhanha da doença dessas pessoas e a pôrem no chão da biblioteca do mestre? And at the end of 2.5 hours, they're so tired and they left and they didn't remember where they left their cell phone. E ao final de 2 horas e meia, eles ainda estão tão cansados que eles vão-se embora e nem sequer se lembram onde é que deixaram o telemóvel. Didn't even bother trying to sweep the floor of my library so that, you know, here at least I know that you girls, after you're done, you go and sweep the floor and clean the bathroom. They don't even do that. Nem sequer deram o trabalho de depois de se irem embora limparem o chão da biblioteca. Ao contrário daqui, que as pessoas, quando o dia acaba, limpam a casa de banho e o chão. So they came back and said, "Do you see my iPhone?" Voltaram para trás e perguntaram, "Viu o meu telemóvel?" Anyway, so yeah, I see these people and I saw they're very sick. They are very, very sick people. So I asked, "How do you feel?" They said, "Fine." Então o mestre viu que essas pessoas na verdade estavam muito, muito doentes e perguntou-as, como é que se sentem? E elas disseram, ótimo. Well, there's another healer who's been teaching people, healing people for 40 years, who came to try to heal one of my students. So I asked her, do you feel well? She says, no. Então
Ou então outro terapeuta que anda a curar pessoas há 40 anos e veio e tentou curar uma das discípulas do mestre e o mestre perguntou, sentes-te bem? E ela disse, não. And so I, then I ask her, if you know, you know, you know that you're healing people that makes you unwell. She says yes. Então o mestre perguntou se ela sabia que ao curar as pessoas isso faz com que ela não fique bem. E ela disse que sim. And she said that she nearly died, like 15 years earlier. She nearly died. E ela disse que há 15 anos atrás ela quase que morreu. And somehow she recovered. E de alguma forma ela recuperou. And she came back and tried to heal people, continue healing people. Então ela voltou e continuou a tentar curar as pessoas. So I asked why. E o mestre perguntou porquê. She says, if I could heal people and die because of it, I'm willing to do it. E ela respondeu, se eu puder curar as pessoas e morrer por causa disso, eu estou disposto a fazer isso. And I told myself, shame on me. I don't have that kind of courage. E o mestre disse assim mesmo, eu devia ter vergonha porque eu não tenho esse tipo de coragem. Or I know of a very good doctor in Los Angeles. He used to be the temple doctor. E o mestre conhece médico muito bom em Los Angeles, que era o médico do templo, costumava ser. His family has been healing curing people for seven generations already. Então a família deste médico anda a tratar e curar pessoas há 7 gerações. And so he told me that after he heals a person, he cures a person. Então ele disse ao mestre, contou ao mestre que depois de curar uma pessoa. They have this method where actually they release the toxin, they release the karmic, the offenses então, from their body. Então eles têm esta técnica, este método que faz com que as toxinas ou as ofensas kármicas se libertem do corpo. And that's how they survived for so long. Foi assim que eles sobreviveram durante tanto tempo. But he decided not to heal people anymore because he knew that he cannot release all them all. When you do, you release these problems, the karmic retributions. You cannot. It's not 100% process. So it still accrues inside of you. Então ele decidiu que ia parar de curar as pessoas porque ele não conseguia livrar-se das ofensas, das distribuições kármicas a 100%, ainda há algo que volta para ele. For example, he healed a person who has, I believe, herpes. Por exemplo, ele tratou uma pessoa que tinha herpes. So, there's no medicine for that. So, what he did, he used a tantra to heal that person. Então não há remédio para isso, então o que ele fez foi que ele usou um tantra para curar essa pessoa. So that person was not healed, but he felt better. Então a pessoa não ficou curada, mas se sentiu-se melhor. But then, later on, he developed this lesion on his fingers. Então, mais tarde, ele desenvolveu lesões nos dedos. That would not go away. Que não desapareciam. No, he couldn't heal himself. The finger was swollen and becomes, it has, the skin breaks. Então, ele não era capaz de se tratar a si mesmo. O dedo estava inchado e a pele estava... And then he recited the mantra and then it becomes red. It would not completely heal. Então, ele recitava o mantra, então o dedo ficava vermelho, mas não se curava completamente. So he walks around with his finger and that's então ele andava com e tinha o dedo com lesões vermelhas. Now you hear about these stories, are you sure you want to heal people? Então nós ouvimos. I certainly don't.
ouvimos estas histórias e têm a certeza que querem curar as pessoas, e o mestre de certeza que não quer. No matter how much money you pay me, I'm not willing to take on your illness for it. Não importa quanto dinheiro deem ao mestre, ele não está disposto a tomar as nossas doenças no nosso lugar. I'm willing to endure the leg pain, but I'm a coward still deep inside. Está disposto a suportar a dor das pernas, mas lá no fundo é um covarde. Ok, never mind. I'm digressing. Any other questions? If not, then let's do our tantra things. Would you like? Yes. If not, it's kind of late. It's 9:21 already.